Primeira carta de João. Glória a Deus. A palavra do Senhor vai dizer o seguinte. Primeira carta de João, capítulo 4, versículo 17. Amados, amemos uns aos outros, pois o amor procede de Deus. E todo aquele que ama é nascido e conhece a Deus. Aquele que não ama não conhece a Deus, porquanto Deus é amor. Irmãos, a gente está vivendo um tempo onde as coisas parecem ser um pouco desafiadoras, um pouco incertas, um pouco fora daquilo que nós estávamos acostumados a ver. E eu não falo só na questão da pandemia, não falo só na questão do que tem acontecido na área da saúde nesse ano. Mas eu não sei você. Eu olho para a humanidade hoje e eu tenho só 24 anos, irmãos. Eu sou novo, tenho muito que aprender ainda. Com tanta gente que eu sei, que os obreiros que estão aqui. Mas com a minha idade hoje eu olho para o mundo e eu começo a olhar um mundo tão nebuloso. Sabe quando o dia está meio fechado? Sabe quando você não vê é um mundo polarizado, é um mundo cada vez mais em guerra, em conflito. É um mundo onde todo mundo quer levantar uma bandeira. A gente saiu agora de eleições políticas e a gente percebe isso também. É um mundo onde a nossa cultura é uma cultura onde todo mundo tem algo para falar. Todo mundo tem algo para dizer, uma solução. Só porque a verdade é que é muita gente falando e a gente não vê. A gente não vê as coisas transformando, a gente não vê as coisas mudando, a gente vê as coisas incertas, as pessoas desesperançosas, as pessoas precisando de ajuda, as pessoas carentes, pessoas necessitadas. E quando eu falo pessoas necessitadas, não são aquelas pessoas apenas que a gente olha e, batendo o olho nessas pessoas, a gente fala, elas precisam. Mas eu também falo daquelas pessoas que talvez você olhe e você pensa, ela não precisa, essas pessoas precisam. Seja rico, seja pobre, com saúde, sem saúde, dentro de uma igreja, fora de uma igreja, em classe alta ou classe baixa, no Brasil ou fora do Brasil, todos nós precisamos de algo. E sabe, no meio a essa realidade, eu começo a olhar para tudo isso e eu tenho, a gente pastoreia, a gente lidera jovens lá na nossa igreja, e a gente lida às vezes com pessoas que chegam com conflitos diante de nós. A gente começa a perceber essa incerteza, essa insegurança nas pessoas. E eu comecei a me perguntar para Deus, Deus, o que que o Senhor espera de nós? Como que nós, como igreja, precisamos nos portar, nos posicionar? E sabe, essa mensagem é uma mensagem para nós, irmãos, primeiramente para mim, que o Senhor tem ministrado no meu coração. É para nós como igreja. E é para você também que talvez está aqui, você nem sabe que é a primeira vez que está na igreja. Que bom ter você aqui com a gente. Mas é para nós. O que que o Senhor espera de nós? E parece ser simples, mas eu creio que o Senhor espera que a gente se posicione em amor. O que que o Senhor espera, Josué? Que a gente ame. É uma resposta simples, mas na simplicidade a gente encontra profundidade. A verdade é que o Evangelho, ele é simples. Irmão, se a gente entendesse isso, que o Evangelho é simples, o mesmo Evangelho que nós podemos viver aqui, ministrando uma palavra em igreja, nós podemos viver sentado numa mesa, comendo alguma coisa que você gosta, o chimarrão, tomando chimarrão. Quem gosta de chimarrão aqui, irmão? Aí os gaúchos, eu não aprendi a tomar ainda. Mas sentado numa mesa, nós podemos desfrutar de um Evangelho pleno, porque o Evangelho é simples. E existe profundidade na simplicidade do Evangelho. E quando nós entendemos a profundidade que há na simplicidade do Evangelho, nós começamos a viver uma vida de um Evangelho profundo, capaz de penetrar o mais profundo do nosso interior e transformar aquilo que precisa ser transformado. E da mesma forma que o Evangelho é simples, essa resposta parece ser simples. Nós precisamos amar. Mas por que, Josué? Porque amar é um mandamento. Jesus Cristo, simplificando as escrituras, ele fala, ó, é o seguinte, você tem que amar a Deus e amar o próximo.
É isso aqui. Jesus Cristo, o Filho de Deus, ele vem resumir a vontade do Pai. Ame o Senhor teu Deus sobre todas as coisas. E ame ao próximo como a ti mesmo. Amar é aquilo que o Senhor deseja que nós venhamos viver como igreja, como organismo vivo. E eu creio que o Senhor está nos chamando, não só nesse tempo, mas em todo tempo o Senhor nos chama para amar. E às vezes você já possa ter ouvido muito isso, mas é sempre bom o Espírito Santo trazer coisas que nós somos lembrados. E Josué, por que nós precisamos amar então? Primeiro, porque Deus é amor. Nós lemos aqui, João vai escrever, João está falando, amados, amemos-nos uns aos outros. Porque quem ama conhece a Deus, o amor procede de Deus. Então quem é nascido de Deus ama. Por quê? Porque Deus é amor. Então, por que você deve amar? Porque Deus é amor. Ok, Josué, Deus é amor, mas eu não sou Deus, então o que eu tenho a ver com isso? Tudo. Porque quando nós paramos para pensar no propósito pelo qual nós vivemos, você sabe por que você vive, irmão? O propósito pelo qual você foi criado? Deus, quando Ele vai criar a humanidade, Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo, eles estão criando a humanidade e no momento da criação, no ambiente da criação, Deus fala, façamos o homem nossa imagem e semelhança. Ou seja, o que Deus está falando? Vamos criar o homem, vamos criar a humanidade, a fim de que, com o propósito de que, eles sejam semelhantes a nós. E de que eles reflitam quem nós somos. É o propósito de Deus. Então, se esse é o propósito de Deus na criação, significa que nós nascemos e fomos criados para sermos semelhança a quem Deus é. Então, se você quer saber o porquê de você viver, o porquê de você nascer, ou o que você deve viver para que você viva a tua vida plena, olhe para Deus. Eu preciso te falar isso nessa tarde. Você só vai desfrutar da plenitude da tua vida, você só vai conseguir viver e sentir no coração, o coração pulsando e falar, eu estou vivendo uma alegria plena, uma paz que excede todo entendimento, sabe como? Não é conquistando os teus desejos pessoais, não é com os teus próprios sonhos, não são as tuas próprias vontades. Você pode conquistar tudo que você quiser nessa terra, mas se você não viver aquilo que é a vontade do coração de Deus, que te amou e que te criou, você jamais vai experimentar a vida plena que há em Deus para você. O salmista, no Salmo 139, ele vai dizer o seguinte: antes de eu nascer, o Senhor escreveu todos os dias, todos os meus dias em seu livro. O Senhor não escreveu um final de semana. O Senhor não escreveu uma semana. O Senhor não escreveu um ciclo. O Senhor foi alguém que planejou a sua vida e todos os dias da sua vida. E se nós cremos num Deus que é grandioso e tudo que emana de Deus é grandioso, significa que todos os dias da sua vida algo grandioso Deus criou você para viver. A Bíblia fala que os planos do Senhor são maiores do que os nossos. Então a sua vida só fará sentido quando você de fato viver os planos do Senhor, porque a sua vontade é boa, perfeita e agradável. Amém? Então quando eu percebo que eu nasci, eu fui criado como ser humano para ser imagem e semelhança de um Deus Todo-Poderoso, eu começo a olhar para Deus para que eu conheça quem eu sou. E de tantas características que nós podemos ver em Deus, nós cremos um Deus santo, amém? Então se Deus é santo, eu creio que sendo semelhança dele, Deus me convida para o privilégio de desfrutar de uma vida em santidade. Eu creio num Deus que é livre, um Deus que permeia na eternidade. Ele é livre, é o Pai da eternidade. Então se Deus é um Deus livre, eu não sou Deus, mas Ele me convida para desfrutar de uma liberdade. Se nós cremos num Deus que governa todas as coisas, amém, você crê que o Senhor não perde o controle de nada? Da mesma forma o Senhor nos convida para que nós venhamos nos posicionar e dominar e governar sobre as circunstâncias à nossa volta. É por isso que quando Deus criou o homem, Ele fala, domine sobre a terra, domine sobre os animais. Isso é interessante, irmão, nós parar para pensar, porque isso faz com que a gente se livre ou saia de uma síndrome de vitimismo, onde muitas vezes a gente sempre pensa, olha o que está acontecendo na minha vida. Ai, Senhor, a tempestade está batendo, tá cercando o meu barco e o barco vai afundar, sabe? E eu creio num Deus, num Jesus que acalma a tempestade. Você crê?
Só porque o Jesus que acalma a tempestade, quando ele acalmou a tempestade, quando os discípulos estavam no meio da tempestade, depois de acalmar a tempestade, ele olha para os discípulos e fala o seguinte: homens covardes, por que vocês não têm fé? Ou seja, o desejo de Jesus, na verdade, era que os discípulos se posicionassem e no poder do nome de Jesus manifestassem um sinal sobrenatural. Porque o Senhor, ele nos deu autoridade para que, como igreja, nós venhamos nos posicionar manifestando o poder de Deus e o reino dos céus na terra. O Senhor nos chama para que, como igreja, nós não venhamos ficar acanhados. O Senhor não quer que você fique numa vida acanhada, onde parece que tudo é sofrimento. Meus irmãos, Jesus disse: no mundo vocês terão aflições, mas o versículo não acaba. Ele fala: tende bom ânimo, porque eu venci o mundo. O bom ânimo, ele prevalece sobre as aflições. Nós cremos num Deus que domina sobre as coisas e nos chama para dominar. Nós cremos num Deus que ele é eterno. E parar para pensar isso é tão lindo, porque você percebe que você não foi criado para morrer. Você foi criado para ter vida em Deus e vida eterna. A morte é consequência dos nossos erros, dos nossos pecados. Nós erramos, nós nos distanciamos de Deus. E não é Adão, não, nós. Tantas vezes viramos as costas para um Deus que nos ama. E por consequência do pecado somos condenados à morte. Mas um Deus que nos ama é um Deus que nos chama mais uma vez para: vinde, tenha vida eterna. Agora, de tantas características que nós citamos aqui, que Deus é e que Deus nos chama para viver assim como Ele vive, uma delas é o amor. João vai dizer: Deus é amor. E Josué, como que nós podemos perceber e aprender sobre amor em Deus? Meus irmãos, de diversas formas. É rico. É tantas, tantas possibilidades, mas tem uma que me chama muito a atenção. Sabe, eu aprendo muito sobre Deus quando eu começo a olhar para a essência de quem Deus é. Nós cremos num Deus triuno: Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Amém? A Bíblia vai nos revelar isso. Você vai ver os três agindo. Você vai ver as três pessoas agindo durante a Bíblia. Você vai ver, por exemplo, no batismo de Jesus, Jesus Cristo, o Filho, sendo batizado, a pomba simbolizando o Espírito Santo sobre Jesus, e o Pai clamando dos céus, falando: esse é meu Filho amado. Os três são um. E é engraçado, é misterioso, irmão. Tem coisa que é difícil às vezes a gente entender. Mas que bom que a gente não entende tudo, porque é sinal que isso transcende a nossa mente. Porque se tivesse tudo cabível aqui dentro, nós nos tornaríamos deuses. E que bom, porque nós somos frágeis, nós somos fracos e precisamos de Deus. Mas agora, por mais que seja misterioso pensar num Deus que é triuno, Josué, são três? São três, então são três. Não, são um. Ah, então são um. Não, Josué, são três. Ah, são três, então. Não, é um. Olha aqui. Como que a gente entende isso? Mas, irmãos, é tão poderoso, é tão poderoso. Porque esses três que fizeram o ser humano, dizendo: façamos, no plural, primeira pessoa, façamos o homem, nossa imagem e semelhança. Ou seja, façamos o homem para desfrutar dessa essência que há em nós. É um Deus Pai, é um Deus Filho e um Deus Espírito Santo. São três, mas que se tornam um. E sabe por que se tornam um? Porque o nível de amor entre eles é tão profundo que os leva à plena unidade. É tão profundo a intimidade que há entre Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo, que se tornam um. Sabe? É um Deus Pai, um Deus Filho e um Deus Espírito Santo governando a humanidade em amor. Entre eles não há orgulho. Entre eles não há vaidade. Não há competição entre eles. Você não vê um querendo ser melhor do que o outro. Pelo contrário, você vai ver... Você vai ver Jesus Cristo falando: eu não sou bom. Bom é o meu Pai. Aí você vê o Pai falando: esse é o meu Filho amado em quem eu me comprazo. Aí Jesus Cristo vai falar: olha, eu vou ter que voltar para meu Pai, mas vai vir um outro aí que vai guiar vocês. É o Espírito Santo. Aí o Espírito Santo vem e fala: olha, eu só venho para testificar daquele que é o Filho de Deus, que é Jesus Cristo. É como se fosse três pessoas numa roda e falando: eu te amo. E o outro falando: não, eu que te amo. E o outro dizendo: não, é eu que te amo. Esse é o Deus que nós servimos. Agora, quando Deus cria o homem, eu tinha um professor no centro de treinamento missionário, pastor Alessandro Aguiar, e ele falava: o Senhor nos criou para fazer parte da sua família.
Então quando Deus cria o homem, Ele está nos convidando para essa roda, aonde nós desfrutamos de um pleno amor, aonde você acorda todas as manhãs, independente do que possa estar acontecendo na tua vida, você sabe que tem um lugar na mesa com o Pai, com o Filho e com o Espírito Santo, aonde eles dizem: eu te amo, eu te amo. O Senhor nos chama para esse ambiente onde nós desfrutamos de amor. Irmão, nós só poderemos amar se nós primeiro conhecermos o amor. Então, o Senhor nos chama para esse ambiente onde nós desfrutamos dessa presença que habita em nós. E é tão poderoso você reconhecer isso, que o Espírito Santo de Deus, o Deus Todo-Poderoso, o Deus Criador dos céus e da terra, o Deus Criador do universo, o Deus que tem todo o poder, o Deus que tem toda, que conhece todas as coisas, Ele habita em nós e nos chama para o relacionamento. O Senhor nos chama para fazer parte da sua família e desfrutarmos isso todos os dias. Por isso que nós devemos amar, porque Deus é amor. E não só por causa disso, mas porque viver em amor é o desejo do coração de Jesus. Se você pode, abra a tua Bíblia no Evangelho de João, capítulo 17. Evangelho de João, capítulo 17. Irmão, isso aqui, eu já tinha lido muito esse versículo, mas teve um dia que eu li esse versículo e Deus falou comigo de forma muito poderosa. Nesse momento aqui, Jesus está quase terminando a missão dele aqui na terra. E ele tira um momento para orar por mim e por você. Você sabia que Jesus orou por você? Irmãos, Jesus Cristo, na missão dele aqui na terra, ele orou por mim e por você. Sabe? Olha o que Jesus orou por nós. Vai dizer no versículo 20: não oro somente por estes discípulos, mas igualmente por aqueles que vierem a crer em mim. E quando eu estava lendo isso uma vez no devocional, o Espírito Santo falou: Josué, Jesus Cristo, ele orou por você aqui. E aí eu comecei a colocar o meu nome nesse versículo, bem bobo assim: ó, Jesus orou por mim, então eu vou aproveitar, né? Eu comecei a falar: não oro somente por estes discípulos, mas igualmente pelo Josué, que vai crer em mim. E meu irmão, quando eu começo a pensar que Jesus orou por mim, eu não sei você, mas nós estamos falando daquele que é o nosso Senhor e Salvador. Eu não sei você, se você ama Jesus, mas é, Jesus Cristo é aquele que nos governa, aquele que nos guia. Se Jesus Cristo orou por mim, eu quero saber o que ele orou por mim, porque deve ser algo muito importante. O que Jesus desejou para nós? Aí sabe o que Jesus orou para nós? Olha o que ele vai continuar falando: eu oro por aqueles que vão crer em mim, por intermédio da mensagem dos discípulos, para que todos sejam um, Pai. Como tu estás em mim e eu em ti, que eles também estejam em nós, para que o mundo creia que tu me enviastes. Uau, meu irmão. Jesus Cristo, ele não orou para que o Josué fosse muito bem sucedido na terra. Ele não orou para que o Josué tivesse bens materiais. Ele não orou para que o Josué tivesse um ministério muito bem sucedido e cheio de visibilidade. Ele não orou para que o Josué tivesse um cargo. Ele não orou para que o Josué tivesse conforto. Isso aqui, irmão, não estou falando que é ruim. Que Deus te abençoe com tudo isso. Amém? Mas quando Jesus tira um tempo para orar para a gente, ele fala assim: Pai, o meu desejo é que eles, a igreja aqui em Jaraguá, a igreja de Jaraguá do Sul, a igreja de Santa Catarina, Pai, que eles sejam um. Pai, o meu desejo é que eles desfrutem de um amor que nós desfrutamos, que nos leva a essa plena unidade, aonde nós somos um. Aonde eu olho para você, e na verdade eu não vejo você, mas eu vejo eu em você, e você olha para mim, você vê você em mim. Ai, irmão, e se nós começarmos a viver isso? E se de fato nós começarmos a viver essa plena unidade que Jesus deseja que vivamos, o que nós poderemos provocar nessa terra? Se de fato nós começarmos a olhar uns para os outros e saber que não é um outro, mas faz parte de quem eu sou, que a dor do outro é a minha dor, que a alegria do outro é a minha alegria. Se nós entendermos aquilo que o Senhor espera de nós,
Meu irmão, a sociedade pode estar perdida, mas eles olharão para a igreja e falarão: ali existe um lugar onde nós somos amados. Esse é o desejo do coração de Jesus. Que a gente tenha prazer de congregar, que a gente tenha prazer de estar junto, prazer de abraçar. Agora não pode abraçar, procura outra forma, manda uma mensagem, pergunta como tá, tá tudo bem, como é. Sabe, muitas pessoas, talvez elas chegam em ambientes, e eu não estou falando da igreja aqui, por gentileza, eu sei que é uma igreja abençoada, o pastor Cláudio Caetano, que é uma referência, eu confesso, irmão, que eu tava um pouco nervoso até para pregar na frente do pastor Cláudio, e o pai para ajudar, o pai, eu compartilhei a arte, e ele botou assim, né? Eu sei que ele quis me incentivar, mas ele falou: peso, hein? Que Deus tenha misericórdia de ti. Obrigado, pai. Mas aqui, irmãos, eu estou falando isso de forma geral, amém? Irmãos, se nós como igreja começarmos a viver a plenitude do evangelho, daquilo que Jesus deseja que vivamos, nós vamos começar a viver um calor na igreja, sabe? Quando seu coração está aquecido, nós vamos cultuar ao Senhor, o coração está aquecido. Por que o coração está aquecido? Porque eu olho para o lado e vejo: meu irmão, você tem prazer em ver quem está com você? Você olha para o outro lado e você vê: aquela pessoa que conheço, ninguém dava esperança para ela, mas o evangelho transformou. Que bom é estar com você, meu irmão, fique à vontade em nosso meio. Meu irmão, que bom que eu nem te conheço, mas eu te amo em Cristo. Que bom que é estar com você. O nosso coração começa a pulsar mais forte, nós começamos a viver a intensidade desse amor e nós começamos a fluir como um organismo vivo. É isso que o Senhor quer e deseja que nós vivamos. Por que que nós devemos amar? Porque Deus é amor, amém? Agora, por fim, por que que nós devemos amar? Evangelho de João, capítulo 3. Você conhece esse versículo? Versículo 16. Por que que eu devo amar? Porque Deus é amor. Agora, mas por que, José, também eu devo amar? Porque Deus amou. Percebe que o primeiro, e essa ordem foi proposital, porque o primeiro diz respeito sobre quem Deus é, e segundo sobre o que Deus fez. Porque antes de qualquer coisa, o Senhor nos chama para ser como Ele é, para que depois façamos o que Ele faz. Antes de a gente querer viver numa performance, num desempenho, o Senhor te chama para que você conheça quem você é nele. Antes de a gente querer sair fazendo as coisas, o Senhor nos chama para que a gente conheça quem nós somos. Porque senão nós caímos no risco de viver muito, muito do que percebemos na sociedade. Pessoas que ostentam, pessoas que mascaram uma realidade, mas que no seu interior elas não é a realidade do que elas vivem. Porque elas, na verdade, estão em crise da sua identidade. E o Senhor quer que você conheça quem você é em Deus. Agora, a partir disso, o Senhor te chama para fazer o que Ele faz. Então, por isso, por que eu devo amar? Porque Deus amou. Isso aqui é muito simples, irmão. Mas a resposta de Deus diante de uma calamidade... O que que Deus fez? Irmão, Deus criou o ser humano para viver e desfrutar de uma vida incrível, de uma vida de relacionamento, de uma vida de obediência, de uma vida de paz, de uma vida santa, de uma vida pura, de uma vida livre. E o ser humano se distanciou de Deus. O ser humano rejeitou a Deus. O ser humano se tornou inimigo de Deus. O ser humano começou a cair nos seus próprios desejos, nas suas próprias iniquidades, nas suas próprias paixões. A humanidade se distanciou de Deus. E sabe, e consequentemente, muitas coisas se desencadearam. Tudo que a gente vê de tragédia, tudo aquilo que a gente vê de problema é consequência de uma humanidade pecaminosa que rejeitou, que não quis viver no centro da vontade de Deus. Agora, diante desse caos, é o homem pecando, é o homem se distanciando de Deus, é o homem se entregando às suas paixões infames, é gente mentindo, é gente se corrompendo, é gente faltando com integridade, é gente... Tá um caos! Qual é a resposta de Deus diante disso? Se tem alguém que podia virar as costas, era Deus. Se tem alguém que podia falar: olha, eu dei uma oportunidade, não quiseram, vamos continuar aqui. Eu sou suficiente. Eu não preciso gastar meu tempo, não preciso gastar minha energia. Meu tempo, como se... Mas eu não preciso. Mas a resposta de Deus
não foi murmurar. Essa humanidade, vou te contar aí. Meu Deus, que treva. A resposta de Deus diante o caos não foi falar mal, não foi acusar. Sabe qual foi a resposta de Deus? Deus amou. Meu irmão, se a gente começar a aprender isso sobre o Senhor, nós vamos começar a ver tudo que acontece à nossa volta. E pode ser coisa ruim, tá? Pode ser coisa que te acuse, que te ofenda. Pode ser, meu irmão, mas se você começar a aprender de Deus, você vai ver que a resposta que nós podemos dar para o mundo é o amor. Não só porque nós temos essa essência, porque Deus é amor, mas porque Deus amou. E quando nós somos aquilo que Deus é, nós também fazemos o que Ele faz. E a resposta de Deus, o sim de Deus para a humanidade, para uma humanidade perdida e sem esperança, é o amor. A resposta que o Senhor nos convida para darmos às pessoas é o amor. As pessoas lá fora, elas não querem saber o quanto você lê de Bíblia. E leia bastante a Bíblia, em nome de Jesus. As pessoas lá fora não querem saber o quanto tempo você ora. Não adianta você chegar para alguém lá fora: orei 3 horas hoje, hein? Me segura que hoje eu estou no manto. As pessoas não sabem o que é isso. As pessoas nas suas crises, elas precisam do quê? De amor. Seja através de uma palavra, através de um gesto, através de um conselho, através de generosidade, através de alguma ação. As pessoas esperam amor, precisam de amor. O amor é a resposta que o Senhor nos convida para dar. Porque o amor nunca falha. O amor lança fora todo medo. Sabe, uma vez eu estava trabalhando. Trabalhava na empresa Eliane, revestimentos cerâmicos. E estava num procedimento na área industrial. E aí tinha um senhor de uns 50 e poucos anos que ele me procurou. A gente fazia alguns trabalhos juntos, pouco. Mas teve um dia que ele chegou para mim. Para você ver, irmão, como o lugar que você está não é algo por acaso, mas o Senhor quer te usar onde Ele te plantou. Sabe, acontecia muito disso no trabalho, mas nesse dia foi engraçado, porque a gente estava lá fazendo procedimento, vendo as quebras que tinham dado no processo lá industrial, e do nada ele chegou: Josué, eu preciso falar, eu preciso conversar, preciso abafar. E eu não sei porque eu estou falando isso para ti, tem idade para ser meu filho, mas eu preciso falar contigo. Eu descobri que a minha esposa está me traindo. Estou suspeitando, tenho quase certeza. Eu vi umas mensagens e eu estou com muito ódio, muito ódio, muito ódio. Imagina, irmãos, eu sou um menino na empresa. E eu comecei a ouvir e ele falou o seguinte: eu estou com muito ódio. E ele era bem do interior, sabe, aquele fazendeiro. E assim, eu estou prestes a chegar em casa, eu quero muito matar ela, eu tenho uma espingarda lá em casa. O que que eu faço? Meu irmão, eu fui só trabalhar naquele dia. Aí explode uma bomba dessa e eu tava aqui assim, né, por fora, fingindo que tava são, consciente. Mas por dentro, meu Deus, o que que eu vou falar pra esse homem? Ele tá prestes a matar a esposa. E ele perguntou: o que que eu faço? Eu tô prestes a matar ela. E aí eu comecei a orar no meu interior: Espírito Santo, me dê sabedoria. E aí o Espírito Santo começou a me conduzir. E quem, ontem vocês viram que eu gosto de meio filosofar assim, irmãos, desculpa, eu dou umas viajadas assim. E aí eu peguei e o Espírito Santo me conduziu, eu comecei a falar pra ele: olha, sabe qual é a melhor coisa que você pode fazer? Não é dar um tiro com a tua espingarda nela, mas é dar o tiro do amor. Aí eu fico imaginando o que passava na cabeça, o que esse moleque tá falando. Mas eu comecei a falar: porque um tiro da espingarda, você vai matar ela, e quem vai ter que conviver com esse trauma é você. A maior lição de moral talvez você pode dar para tua esposa não é matar, porque ela simplesmente vai morrer. Mas agora, se você der o tiro do amor, você mata duas charadas numa só. Primeiro, se ela te traiu, você vai dar uma demonstração do seu amor para ela e vai provar que aquilo que você disse quando casou com ela é real. Independente do que ela faça, você continua amando ela. E se tem uma coisa que vai deixar ela constrangida, é perceber que mesmo errando, você continua amando ela. Agora, caso seja uma paranoia da sua cabeça e ela não tiver traído, você simplesmente vai demonstrar que você confia nela e que você ama ela. O tiro do amor. Ele começou a olhar para mim e aí eu aproveitei e comecei a falar: porque foi isso que Deus fez com a gente. Nós não merecíamos. E comecei a pregar e ele começou a chorar. Começou a chorar. Ele falou: obrigado. Ele saiu. E eu fiquei orando: Senhor, guarda esse casamento. Passou umas 3 semanas no meio da indústria. Ele gritou: Josué! Tá tudo certo lá em casa, tá? Saímos pra pescar esse final de semana. Meu irmão, o amor.
O Senhor nos chama para amar. O amor, ele pode transformar realidades que você não imagina. Se nós começarmos a desfrutar disso e viver em amor e amando, tem coisa que não é com a força do nosso braço, mas é com o amor de Deus que há em nós. E para isso, só tem um jeito. Só tem um jeito de nós vivermos esse amor. João vai dizer na primeira carta de João, capítulo 4, que nós lemos: quem ama, conhece a Deus. Quem não ama, não conhece a Deus. Amar é consequência de conhecer a Deus. Nós jamais desfrutaremos desse amor se nós não mergulharmos num profundo relacionamento com Deus. Jesus Cristo, ele fala: eu só faço aquilo que eu vejo o meu Pai fazer. Irmãos, ele só fazia aquilo que era fruto de um relacionamento onde ele contemplava o Pai fazendo. Não tem como nós falarmos de um amor que nós não presenciamos em Deus. Não tem como nós não falarmos de um amor que nós não experimentamos. Não tem como nós falarmos que Jesus salva se nós nem cremos que somos salvos. Não tem como nós falarmos que Jesus transforma se nós não cremos na transformação da nossa vida. Nós precisamos começar a mergulhar nisso e ter prazer nesse relacionamento com Deus. O prazer de acordar pelas manhãs e tudo que você deseja é ouvir a voz de Deus. O prazer de acordar pela manhã e tudo que você deseja é sentir a direção de Deus na tua vida e você falar: Deus, eu não dou um passo sequer fora da tua presença. E nessa tarde o Senhor está te chamando. Se você talvez já é cristão, o Senhor está te chamando para mergulhar mais fundo nesse amor. Sabe, para você começar a abrir mais a tua Bíblia e você se alimentar com prazer disso, falar: Senhor, me alimenta com esse amor. Me transforma conforme a tua imagem e semelhança. O Senhor nos chama para isso, para viver nesse ambiente de família. Porque, meu irmão, qualquer coisa que você possa viver fora desse ambiente de família em Deus, a sua vida não vai fazer sentido. Porque família é aquilo que nós nascemos para viver. Qualquer coisa que você viva fora de família, é por isso que a sociedade está como está hoje. Porque tem tantos problemas, mas o problema base é a família. Nós entramos nas escolas e os alunos, 90% dos problemas que os alunos trazem são problemas familiares. Porque família é o lugar onde você cresce, onde você começa a ver os primeiros exemplos de paternidade, de maternidade, de amor, de cuidado, de zelo, de responsabilidade. E quando o ambiente de família é prejudicado, naturalmente você também é prejudicado. E isso começa a ser um efeito dominó na sociedade. Você vai para a escola, lugar onde você poderia ser capacitado para desenvolver, para desempenho profissional e social, mas você tem que ser tratado das suas emoções que não foram tratadas em casa. Isso começa a afetar todas as áreas da sociedade. Problemas, família. Não dá certo. E talvez você ouvindo isso, você possa estar pensando: Josué, então isso é uma notícia muito ruim para mim. Porque eu nunca tive família. Talvez eu nunca tive um exemplo de um pai que me amava. Talvez eu nunca tive um exemplo de uma mãe que me abraçava. Talvez eu nunca tive exemplo de um lar onde chegasse e pudesse descansar e falar: uau, lar doce lar. Mas para você eu quero dizer nessa noite que mesmo nós servimos a um Deus que mesmo que uma mãe se esqueça do seu filho. Irmãos, e olha que isso é difícil. Uma mãe esquecer de um filho que ela gerou dentro dela. Mas a palavra de Deus fala que mesmo que uma mãe esqueça do seu filho, o Senhor não esquece dos seus. Nós cremos num Jesus que ele vem e fala: a todos aqueles que crerem no meu nome, a eles lhe foi dado o direito de serem chamados de filhos de Deus. Nós cremos num Jesus que vem para revelar um Deus que atende quando é chamado de Abba, Paizinho. E é esse Deus que nos contempla. Independente de onde você possa ir, independente de onde você possa trilhar seus caminhos, se você for no mais profundo mar, lá ele está. Se você for nos mais altos céus, lá ele está. E nessa tarde o Senhor te chama para mergulhar nesse amor. Quantos creem nisso? Se coloca de pé. Vamos orar? Olhe para a pessoa que está do seu lado e fala: você é amado por Deus? Se enxerga o amor de Deus na tua vida? Sabe, o desejo do Senhor é que a gente comece a não só viver esse amor, mas refletir esse amor para as pessoas à nossa volta. Em nome de Jesus,
Em nome de Jesus, que você saia daqui nessa tarde com teu coração pulsando em amor, olhando para as pessoas que talvez te ofenderam ou te acusaram, mas amando-as. Sabe que a tua resposta na tua realidade, na tua casa, na tua família, na tua convivência seja o amor. Que em nome de Jesus, mais do que aquilo que nós podemos conquistar nessa terra, nós tenhamos prazer em olhar uns para os outros e falar: eu te amo, meu irmão. E por que que eu te amo? Porque eu sou bom? Não, mas porque o meu Pai é bom e me alcançou com esse amor. Quantos creem nisso? Se você pode, ore com as suas palavras e comece a falar: Senhor, nós te agradecemos pelo teu amor. Obrigado pelo teu amor, Senhor, que lança fora todo medo. Obrigado pelo teu amor que nos alcançou e nos trouxe vida eterna, mesmo nós estando perdidos. Senhor, obrigado pelo teu amor que nos perdoou e que nos trouxe liberdade. Obrigado pelo teu amor que nos alcança e pelas tuas misericórdias que se renovam todos os dias. Obrigado pelo teu amor que flui nessa tarde, Senhor, através da tua igreja. E sim, Senhor, que esse amor venha nos transformar cada dia mais. Que a gente venha demonstrar amor uns pelos outros. E acima de tudo, todos os dias, acordar sabendo que o Senhor nos chama para esse ambiente onde o Senhor nos ama, onde o teu amor é o suficiente para que a gente viva a tua vontade, que é boa, perfeita e agradável. E por isso que nessa tarde nós nos rendemos ao seu amor. E como igreja, Senhor, nós queremos reconhecer que o Senhor nos amou.